Avenue hoje, com as faixas, coroa, os nossos três viva. Sempre tem alguém se que destaca em fazer uma doação para a sociedade. E assim, em nome da diretoria, eu peço o agradecimento. Nós tivemos uma doação da nossa arma de pressão, do Rui Sieben, e também do nosso amigo. Muito obrigado pela doação e a Alberto Silva por essa doação. E as medalhas de hoje coube o nosso Sidney Modro e Chocolate Skis. Nosso muito obrigado por ter dado essa doação a esta sociedade. Nosso muito obrigado. E agora quero dar a palavra um pouquinho para o nosso vice-presidente. Muito obrigado a todos, espero que vocês comeram, já começaram a beber, vamos dançar depois. E a gente não é perfeito, não tem como, de tanto pessoal que nós temos agora, hoje, botar todo mundo, sentar todo mundo, botar todo mundo aqui dentro do salão, que o salão é pequeno, mas o pessoal veio. Eu fico muito grato a todos e a todas que vieram, as sociedades que vieram também. Bom, realmente a gente sai muito, a gente faz as festas nas outras sociedades e a integração, como eu falei antes já, é muito legal a gente ver isso aqui hoje. E mais uma vez, Alberto Rui, nosso amigo Caeta, até agora nem é sócio, mas só que agora vai ser sócio da nossa sociedade. Então eu acho que é muito legal e muito gratificante para mim e para todos da diretoria que trabalham, não só uma semana, trabalham um monte de tempo. A gente acorda de manhã cedo e trabalha bastante. Muito obrigado mais uma vez a todos e a todas que vieram. Muito obrigado.